Novidades e tretas? Bom, Guerra de Castelo e Sabuco vai cair no Natal no Ano Novo. Totalmente horroroso. DTM tá invadindo o SA. Bagulho tá louco. Pegando fogo. Né? Da hora. Envolvente. Ah, treta tem de monte. Vazou a reunião ontem dos. Nem sei quem que é, na moral mesmo. Não é da galera BR que joga com nós, não. Mas lá no NA2 vazou a reunião ontem. DJ passou na live. Virou um alastro o bagulho. Eu sei que uma das pessoas lá é Circe, mas o restante não conheço, não, velho. Volta a jogar sem save to play suave ou passar raiva? Cara, o Mira se trata de alegrias e passação de raiva. Independente se você caixar um Corsinha por dia ou save to play. Mas cada um sofre de uma maneira. Mas a única certeza de jogar mirinha é que você vai se divertir e vai passar raiva também. Cara, segunda-feira vai vir evento de Natal. Esperem evento de Natal na segunda-feira. Eu acho que vem Bênção do Dragão. Eu acho que vem Bênção do Dragão. Evento do Coreia não veio, veio Patch Epic. É porque a nossa manutenção é segunda-feira, vai vir. Leseira tá vendo maguinha também? Caraca, mano. O sindicato das maguinhas vai precisar de novos, né, integrantes aí, véio. Três maguinhas vendo no chat. Caraca, velho, aí ficou fodido, cara. Olha a minha, cara, ó, eu não passei na tela nem nada, eu dou uma olhadinha aqui no canto sim, tá ligado? Mas ó, um Kadol, cinco lendas. Cinco lendas, paz, e três pets. Tá barato, Bruno. Esses três pets, na minha opinião, são incrivelmente bons, cara. Se eu pudesse escolher, eu teria os três de primeiro pet, tá ligado? Tá barato um Kadol. Na moral mesmo, senhora maguinha, pra meter uma progressão em cima. Não olhei tudo a conta, mas, mano, Styx, Rei Douro e Infernos, mano, de maguinha, tá ligado? Você é louco, velho, é muito bom, mano. Já pensou em parcelar o Gold para caixar a sua conta? Aqui você pode. Vem pro reidoscoins.com.br.